momento cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém? Amém. Nós queremos neste momento dar abertura a esse trabalho nessa tarde, convidando a todos para se colocar em pé. Vamos estar em pé neste momento. Vamos estar fazendo uma oração, pedindo que Deus venha abençoar as nossas vidas, que nós possamos nessa tarde ser produtivos para a obra do Senhor, que nós possamos gravar tudo aquilo que nós aprendermos nessa tarde. Deus vai nos fazer capazes de aprender nessa tarde, que é para a honra e glória do nome do Senhor. Nessa palavra eu quero dar as minhas boas-vindas a todos os irmãos, de uma forma geral, e daqui a pouco a irmã Joana vai estar apresentando as pessoas, os irmãos, de cada seu respectivo lugar. Oramos, Senhor nosso Deus e Pai, queremos nessa hora, Pai querido, levar, Senhor, este momento diante de Ti, Senhor. Levar cada irmão, cada irmã que chegou aqui essa tarde para aprender de Ti, Senhor. Ó Deus, nós já somos gratos pela oportunidade que o Senhor tem nos dado, de nós nos reunirmos nessa tarde para a perfeição, Senhor, da Tua obra em nossas vidas, para que possamos ser capazes de ensinar, Senhor, de levar o Evangelho, anunciar o Teu Evangelho com sabedoria, Senhor, com estratégia. E é assim que o Senhor nos chamou para essa grande obra. Nos abençoa juntamente com a irmã Joana na coordenação desse trabalho. Abençoa os demais irmãos que vão, Senhor, fazer uso desse microfone para ministrar algo para Ti, Senhor. Ensinamento às professoras, Senhor, que estarão aqui. Pai, nós queremos que o Senhor abençoe cada irmão que veio nessa tarde. Assim nós pedimos e agradecemos por tudo em nome de Jesus. Amém e amém. Podem citar, Deus abençoe a todos. Neste momento eu quero apresentar a todos a nossa coordenadora, a irmã Joana. Se tem alguém que não conhece, eu e a irmã Joana somos, pela misericórdia de Deus e a força da irmã, da pastora Elínia, nós somos coordenadores do bairro do Taquari, né? Então, do departamento infantil. E aqui está então a irmã Joana, que vai dar continuidade aos trabalhos nessa tarde. Deus abençoe. Eu quero cumprimentar todos vocês com a paz do Senhor. Que todos sejam bem-vindos aqui em Estrela, no nosso primeiro treinamento da Unifaderes do Vale do Taquari. E sabemos que juntos nós somos mais fortes para fazer a obra do Senhor. Então, eu tenho certeza que nós vamos ter uma tarde muito agradável, uma tarde de muita aprendizagem. E que Deus abençoe cada um, cada professor, cada monitor, que está aqui, cada coordenador. Deus abençoe todos vocês, que vocês sintam-se em casa. Mais tarde nós teremos um café, quem quiser tomar água e ir ao banheiro, vocês fiquem bem à vontade e sejam todos bem-vindos. Nós não queremos perder tempo e nós queremos apresentar a nossa preletora, a Tianice. Quero que a Tianice venha aqui do meu ladinho, que Deus abençoe ela. Ela recebeu o nosso convite com todo carinho e eu tenho certeza que nós vamos aprender muito com a Tianice. Deus te abençoe, se sinta em casa aqui na cidade de Estrela. Que Deus te abençoe, tá? Também nós vamos, eu quero apresentar a nossa psicóloga Catiane, que ela vai dar uma palestra, vai fazer uma dinâmica. Fica em pé, Catiane. Catiane Pinheiro é minha filha com muito orgulho. E ela vai dar uma palestra para nós e fazer uma dinâmica. Então, seja bem-vinda, Catiane, que Deus te abençoe. E também eu quero apresentar a diretoria da Unifaderes, que na última reunião nós fizemos a diretoria. E eu queria pedir que vocês se colocassem aqui na frente, tá? Então, eu quero apresentar a Geisa Marinho, que é a nossa primeira secretária. E com muita tristeza, né, que a nossa segunda secretária era a Nelise, que descansa com o Senhor. Mas o nosso conforto é que ela está num lugar que todos nós almejamos estar. E ela era a nossa secretária, mas Deus sabe de todas as coisas. Também eu quero chamar aqui o Rodrigo, de Encantado, Rodrigo Artos. Ele é o nosso primeiro tesoureiro, ele é o dono do dinheiro. Pode passar com o Rodrigo aqui. E também a Suzele de Roca Sá. Não. Suzele Ferreira de Carvalho. Pode passar aqui, que é a segunda secretária. Então, esses irmãos Ico. Segunda tesoureira. Isso. E também eu quero chamar a nossa pastora Eline, que ela que indicou nós para esse lindo trabalho. Ela passou adiante o trabalho, mas ela faz parte da nossa diretoria.
Que Deus te abençoe. Então, essa é a nossa diretoria, juntamente com o irmão Zico, para nós atender vocês, fazer o melhor para que esse departamento infantil venha a crescer, se fortalecer, muitas palestras, muitas reuniões, e juntas nós vamos aprender cada vez mais. Muito obrigada. Vocês podem sentar aqui na frente. Deus abençoe cada um. Também agora, com muita alegria, eu quero apresentar todas as cidades que estão aqui. Eu quero que alguém me ajude. E eu quero, quando eu disser o nome de vocês, vocês levantem e dão um gritinho, um grito de guerra, tá bom? Para todo mundo se conhecer. Então vamos lá. Vamos então começar por Lajado, junto com a coordenadora Geisa, todos em pé, um grito de guerra. Arquerides! Isso, sejam bem-vindas, Deus abençoe vocês. Agora então vamos para Serafina Correia. Cadê o grito de guerra de Serafina Correia, as prof? Todas em pé. Arquerides! Sejam bem-vindas, Deus abençoe vocês. Guaporé, onde está Guaporé? Um grito de guerra. Teremos hoje gigantes amanhã. Amém! Sejam bem-vindas. Encantado, junto com o irmão Rodrigo, a irmã Tanara, todas em pé. Um grito de guerra. Amém, sejam bem-vindas. Roca Salles, as irmãs de Roca Salles, onde estão? Departamento Infantil. Amém, sejam bem-vindas. Arroio do Meio, com a prof. Janice, Arroio do Meio. Não vieram ainda, mas elas estão a caminho. Teotônia, onde estão? A irmã Ângela, a Mauriana, a irmã Rose, grito de guerra. Teotônia, aqui está Jesus. Amém. Sejam bem-vindas, Bom Retiro. Tem alguém de Bom Retiro? Talvez elas vão chegar. Cruzeiro do Sul, aqui as irmãs, com a irmã Osana, grito de guerra. EBI Cruzeiro do Sul. Amém, sejam bem-vindas. Taquari, os irmãos vieram de longe. Taquari. Amém, sejam bem-vindos. Marcos de Souza, tem alguém? Jesus remontando vidas. Amém, sejam bem-vindas. E agora, né, Estrela, vamos ver o grito de guerra de Estrela. Não sei o que elas planejaram junto com o Dudu e a Mila. Venham, Dudu e Mila, junto com a Estrela. Fiquem em pé, nossa pastora Mary está ali. Fiquem juntos lá com as irmãs de Estrela. Aqui, Lisa, está... podem levantar todas de Estrela. Não tem nenhum grito de guerra? Então vamos dizer, bem-vindos, Departamento Infantil, vamos lá? Bem-vindos, Departamento Infantil. Amém, bem-vindos, o Dudu e a Mila. Eu quero convidar a pastora Mary, que está sempre nos apoiando, nos ajudando, participando de todas as reuniões, para passar aqui, irmã Mary. Aqui na frente, junto com as irmãs. E tem mais pessoas chegando. Eu gostaria que a Jucineia anotasse as irmãs que estão chegando à cidade e que sejam todas bem-vindas. Então nós vamos ficar todos em pé. Não vamos nos abraçar para nós ganhar tempo. Só vamos dizer que sejam bem-vindos, tá? Que Deus abençoe todos vocês, tá? Que Deus abençoe o músico que vai cantar o bolinho. Sois bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. Jesus, estamos dizendo que essa igreja ama você. Seja bem-vindo.
podem sentar, que Deus abençoe cada uma nessa tarde. A irmã Jucineia pode anotar algumas cidades que estão chegando por último e que Deus venha nos abençoar. Vocês fiquem bem à vontade quando quiserem tomar água e que Deus abençoe todos vocês. Então, para nós não perdermos tempo, que nós temos que aproveitar muito bem a Tia Nice hoje, todo esse material lindo que ela trouxe, já vou estar passando para a nossa psicóloga Catiane, que vai estar falando e fazendo uma dinâmica. Que Deus abençoe, Catiane.